É, no sábado você disse que provavelmente o Pato seria titular, mas que teria uma semana toda para ele provar que deveria ser. Qual o balanço que você faz essa semana? Ele melhorou no que você reclamou de finalização, de empenho? Não, o Pato já era titular depois do jogo. Não disse que ele tinha que provar nada essa semana, ele tinha que treinar. Mas ele é titular porque mereceu ser titular. Aqui é assim, igual o Denilson. Entrou, jogou bem e fica. Aqui é pelo que o cara produz. Então o Pato, ele infelizmente não fez o gol, mas ele procurou. Ele foi o cara que mais finalizou. Então aqui é dessa maneira que se ganha a posição, é mostrando nas oportunidades que os caras têm. E o Pato mostrou, cara, a gente treinou finalização, não só para ele, para o time todo. Isso aí porque é uma rotina. Isso não é porque é só ele. O time todo precisa finalizar. Então, quando tem tempo de treinamento, faz. Eu acho que não. Eu acho que a torcida está vindo apoiando demais a gente. É uma coisa normal isso. O jogador sabe que atacante tem que fazer gols, né? E quando começa a fazer gols, a torcida vai apoiar. Isso é uma coisa do futebol. Isso não tem nada de pegar no pé só por pegar no pé. É que no momento que ele fizer gol, a torcida com certeza apoia. Isso é uma coisa natural.